anos 70, esta estação em Budapeste parou no tempo. É tudo velho. O metro é parou no tempo. Isto parece aqueles comboios de quando começaram a existir comboios. Por dentro é péssimo, como vocês vão ver, assim de surra. Na estação, pessoas a dormirem. Na estação, pessoas a dormirem em colchões, com cobertores. Não muito bom aspecto. Agora vamos para o hostel. Vou filmar mais um bocadinho para conseguirem ver que o... Carruagens mesmo muito antigas. Pessoal, aqui o metro, temos estado aqui a falar, isto só me faz lembrar o filme do Goodbye Lenin, que a mãe entra em coma e depois o país está no comunismo e quando ela acorda do coma, o filho tenta que o país esteja igual. Sim, a decoração. Tens de esperar. Isto, porquê? É para filmar, está bem? Ah, então está bem. Esta estação é... Mónica, opina aí sobre esta pintarola de estação. Parou no tempo. Comunismo por... Eu sinto na Rússia. Na Rússia há 30 anos atrás. Não, há 20 anos. Sim, mas não é na Rússia, penso eu, atual. Vamos então aqui... Olha esta só. Vejam bem as carruagens. De ferro. Vamos então para o nosso hostel. Até já. Vou mostrar-vos aqui o nosso quarto. O dono enganou-se. Na primeira noite deu-nos esta camita, quase com do céu, que tem aqui um beliche gigante por cima. Amanhã já nos dá o quarto normal. Portanto, é uma cama de casal. A Mónica já se sentou no colchão. Diz que o colchão não é nada de especial. Este hostel também é muito antigo. Tudo aqui é antigo. Depois vou filmar-vos ali fora para verem. Mas é engraçado. Tem aqui uma secretariazita com livros. Devem estar todos na língua deles. Tem aqui também outra secretariazita. A vista é aqui do prédio interior. Um espelhozito aqui. Muitos livros. Mas, olha, uau, estes por acaso estão em inglês. Vamos ver se há aqui alguma coisa de jeito para depois espreitar. E depois temos aqui o duche. Duchezito e tal. Simples, mas a casa de banho é no corredor e é pública. Mas é um hostel muito pequeno. Mas parece cozy, pá, barato. Quanto é que vamos pagar, Mónica? 80 euros. 80 euros a dividir, quanto é que dá por noite? Pronto, isto dá a volta de 13 euros. 13 euros por noite. Sim, por noite. Temos aqui o pequeno almoço incluído, num café, ele já nos deu uns vouchers. 3,60€. Também vamos fazer ali uma coisa do boat trip no Danúbio. Tem Wi-Fi, pronto, tem várias coisas, tem muita informação. Este hostel tem mesmo, ele deu-nos informação para tudo. Agora vamos nos despachar porque vamos comer a sandocha e ir para o nosso free walking tour, que será o quarto em menos de uma semana.
aconteceu uma coisa muito curiosa. Ou seja, estávamos no Oponopof, no bus, e parámos num sítio e eu estou com um problema aqui numa vista e perdi os óculos de sol e tenho aqui uma infecçãozita, tenho que andar com óculos, as lentes. Estou aqui com um problema no olho, não posso apanhar muita claridade e a Mónica saiu nessa paragem para ir tirar umas fotografias e eu fiquei à espera dela. O que é que acontece? O bus partiu sem as pessoas. Só vim eu, praticamente, e depois eu perguntei ao rapaz, então, mas ainda não passaram 15 minutos e as pessoas? Ah, venho num comboio. Entretanto, a Mónica ligou-me e agora estou aqui noutra paragem à espera que ela venha no bus seguinte, mas pronto, vamos nos encontrar. Mas estas coisas, se nós não tivéssemos telemóvel, não sei como é que nós nos encontrávamos agora, mas pronto. É assim, de resto continua muito frio, vocês continuam a ver sempre de casaco e com a única gola que eu trouxe, porque é um vento gelado e o bom tempo só vem terça-feira e terça-feira nós já não estamos cá. Alô pessoal, aqui estamos em Marrocos. Pronto, por causa de protegidas, tapadas. Estamos aqui no barco. Já vimos estas três pontes desde ontem e hoje, mais três vezes cada uma. Já fizemos várias vezes. O barco já arrancou, são 40 minutos de trajeto. E agora vamos fazer nós os mesmos pontos, mas por baixo. A vista é espetacular, é uma cidade bonita. E vamos agora desfrutar desta vista maravilhosa, neste ventinho. Maravilhoso! Estamos nós novamente, esta vez diretamente do hostel onde estamos hospedadas. A.K.A. Nem sei o que é que dizer. Ia parecer uma coisa em inglês, mas em inglês vale não se pode. Não se pode falar aqui em inglês. Vamos fazer o wrap-up de Budapeste. Mónica, do The Honors. Ora bem, aspectos positivos. Comida, muito boa. Encontramos um restaurante, foi a guia do primeiro Free Walking Tour que nos falou de um restaurante típico, muito barato, cheio de gente. Fomos lá duas noites de jantar, muito bom. Se depois quiserem saber o nome, eu deixo porque não sei pronunciar. Mas muito bom a comida. A comida aqui é muito boa, sim. Sim. Outra coisa positiva, os Free Walking Tours. Free Walking Tours excelentes. Podes falar do primeiro que eu falo do segundo. Ok, nós fomos fazer um primeiro, foi logo no dia em que chegámos, na sexta-feira. Fomos à tarde, tivemos tempo e tal. Fomos fazer um walking tour pela cidade em geral, a parte de Pesto, onde nós estamos hospedadas em Pesto. Atravessámos o Danúbio e até fomos visitar também Buda. De uma maneira geral, a guia foi excepcional. Uma guia excepcional. Fomos a pé, claro. Sim, walking tour, não é?
com bastante conhecimento, obviamente, não é, é preciso, da cidade, da história da cidade, o que se passou e o que não se passou. Foi um passeio enorme, acabámos do outro lado de Buda, no lá castelo. Em cima no castelo, mas foi excepcional, recomendo a quem vier fazer. Tu fala agora da Jewish Corner. Hoje já falaste, sua spoilada. Hoje fizemos de manhã, a Mónica fez por mim, que eu queria muito ir, de Jewish Quarter, foi menos tempo, foram 2 horas, andámos ali no quarteirão judeu, e depois fomos a uma parte de Budapeste que eu adorei. É uma parte que eles chamam tipo um bairro hipster. O nosso sonho era ter ficado hospedadas nos hotéis nessa parte, nós nem conhecíamos aquela parte. É a moda, é o que está a bombar, aquilo é espetacular, mercados, bares à noite, o jantar onde nós, o restaurante onde nós, a gente já vos conta o que é que se está a passar aqui, estamos a começar a fumegar, por isso é que nós quisermos fazer aqui o vídeo, porque se houver pena é indireto e depois eu ganho bué de subscritores. Vá correr. Pronto. Onde é que eu ia? Pronto, esse restaurante é nessa zona hipster, mercados, coisas espetaculares, uma Budapeste que é o oposto da outra que a gente já fala. Muita gente na rua, muita street food, muita malta jovem, turistas de todos os sítios, muitos italianos e espanhóis e muitos americanos. Portugueses, raríssimo encontrar alguém português. Outra coisa positiva, se vocês vierem por pouco tempo como nós viemos, nós compramos no segundo dia o bilhete para o Oponopof e aquilo tem uma validade de 48 horas. O Oponopof é o bus? O bus, obviamente. O valor, epá, para nós é extremamente barato até. E quem vier... Foram 18 euros. Pronto, mas nós temos um acordo porque especial. Foi o acordo aqui pronto. Com mas esta acho coisa que chama o Orson. Mas eu acho que pelo que eu percebi na rua são 20 euros. É acessível para 48 horas com acesso... às duas linhas, à parte de Buda e à parte de Peste, com acesso a 2 voltas de barco, a qualquer hora de manhã e de noite, epá, eu acho que vale a pena. E também tem direito a um passeio de bicicleta. Esquece. A um passeio de bicicleta e umas cervejas, isso mas nós não fizemos. Não, mas o que eu quero dizer com isto é, escusam de pagar transportes públicos. Gastam aquele dinheiro, vão visitar a cidade, depois apanham e saem do autocarro nas estações que quiserem para ver o que vocês quiserem. Vale a pena, sinceramente, vale a pena. Outra coisa muito boa que ainda não falámos. Hoje fomos a um sítio espetacular. Dá-lhe, Mónica. Termas em Budapeste. Em fato de banho, Lioa. Está possuída. Mesmo à Tuga. Fomos só com o fato de banho, não tínhamos chinelos, não tínhamos toalha, não alugámos toalha, não precisámos de toalha, somos umas mulheres muito quentes. É, não alugámos toalha, porque houve lá um... porque assistimos a uma situação de uma senhora que chegou antes de nós, que a fulana que estava na parte do lugar das toalhas era tão execrável que nós temos... Epá, não precisamos vamos toalha. Não precisamos toalha, vamos embora. Sim. Pronto, eu nunca tinha estado em água quente, isto porquê? Porque a praia onde eu passo férias desde pequena é uma água que me sopa os ossos, que faz frio. Doer, frio. Não sei o que é umas Maldivas, não sei o que é um México, não sei o que é um resort, uma Seychelles, não sei o que é uma Ilha da Madeira. Ah, tá fui a Porto Santo, fui a Porto Santo. Pronto, Porto Santo foi a água mais quente que eu experimentei. Açores, maravilha. Eu ali hoje senti-me num resort, até tínhamos uma coisinha, uma pulseira. Sem exagero, na parte de fora, 3 piscinas muito grandes, uma com, exemplo, 38 graus, outra com 35, água quente, espetacular, centenas de pessoas, foi espetacular. É um edifício gigante, espetacular. Como nós não vamos telemóvel lá para dentro, eu vou pôr aqui umas fotografias da net, e depois lá dentro, a parte mesmo termal, aquilo é um edifício antigo, muito bonito, com coisas espetaculares. Imensas piscinas, pessoas de todas as idades, com várias temperaturas. Adorámos, pagámos 17 euros. Quando vierem a Budapeste, tragam o fato de banho, pelo menos, por favor. Olha, tem que seja o vosso último dia, porque sim. Epá, vocês vale saem a pena. Aqui. Nós estivemos lá 3 horas e valeu a pena. Agora vamos falar-vos de uma coisa menos boa de Budapeste. Muitos sem abrigo. É demais. Eu acho que nunca vi uma cidade com tantos sem abrigo, por todo lado.
E a rua aqui onde nós chegamos, a rua do nosso hostel, que é uma rua principal, mas é uma parte muito antiga, é tudo tão sujo, não, tudo, é muito sujo, tudo cagado, muito sujo. Tudo sujo, sujo, muitos mendigos. Mas na outra zona hipster que eu vos falei, no Jewish Quarter, não tem nada a ver, mas também tem muitos que nós chegámos a dar alguma comida, sim, sim, sim. A por duas sou. Vezes a pessoas, mendigos que estão nas... é a coisa menos boa. Agora vamos tentar resumir, que o vídeo já vai longo. A pior coisa que nós tivemos em Budapeste. O sítio onde nós estamos. Estão a ver quando... Eu nunca me tinha acontecido. Estão a ver quando vocês veem umas fotografias na net e chegam depois ao chegam sítio, ao sítio e não tem nada é a ver. É mau, é assim, quer dizer, nós não somos lordes, vocês sabem, nós ficamos num sítio porreiro, mas não pode ser um pardieiro. Isto é pó por todo lado e agora esta cara que nós estamos a fazer é que tá, chegou aí um grupo de jovens. Ontem à noite. Não sei quantas são, mas elas andavam agora aqui todas maquiadas e com garrafas com bebida lá dentro. Agora foram-se todas meter no quarto ao lado nosso e estão ali a fazer barulho, estão a ver? Nós agora queremos ir para o quarto, também que horas são? Não, 8 horas ser. Ou 7 horas, ainda é assim. Não, só pronto. Aqui qualquer coisa. Mas eu daqui a nada vou perguntar ali à não, minha o problema foi que... Espera aí, não, a perguntar se isto, até que horas é que vai ser isto? Não, não, a partir das 10, até às 10 tudo bem. Sim. Isto porquê? Porque eu ontem levantei-me, era meia-noite e tal, para vir aqui ao hall, mandar vir... Porque há pessoas a quererem dormir, não é? Não é pela idade. É, exatamente, não é pela idade. Epá, há Deus. Pessoas que querem descansar. Nós preferimos levantarmos cedo e palmear tudo e ter a certeza. Não houve nenhuma noite que nós não nos tivéssemos levantado depois das 8. Nunca. Nenhuma noite, nenhuma manhã. Então, não dava, fica, e este hostel não tem nada a ver com o nosso espírito. Foi uma coisa que... Deram-nos a banhada no pequeno almoço. Foi eu reclamei logo, deram-me o dinheiro de volta. Pronto, nunca mais. E quando eu chegar a casa, TripAdvisor, pim, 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 vou dizer umas coisas sobre este hostel. Pronto, a única coisa que eu tenho a dizer é, de todas as férias, foi só a única coisa que... Que não gostámos. Não detestámos. Detestámos. Ponto final. Detestámos. Bem, minha gente, espero que gostem, visitem, valeu a pena estes 4 dias. Ai. Visitem todas as cidades. Estes 4 dias. Pronto. Sim, então vá, pessoal, um beijinho e depois fazemos um mini wrap-up a agradecer a todos no aeroporto quando chegarmos. Um beijinho. Tchau. Tchau.